Você é praticamente conhecida como a mulher de preto. Quando você abre o seu closet, só tem preto. Hoje, nós vamos falar sobre o drama de estilo da mulher que só usa preto. Olá, eu sou a Carol Star, personal stylist. Seja muito bem-vindo ao meu canal e não deixa de se inscrever porque toda terça, 8 da noite, tem vídeo novo para você. Entra lá no meu site estilosemregras.com porque lá tem muitos cursos e workshops que eu tenho certeza que vão atender a sua necessidade. Você vai gostar. E não deixa de me seguir nas redes sociais, que é o @carolstar. O conteúdo lá é muito bacana. Hoje eu vou falar sobre o drama de estilo da mulher que não consegue sair do preto. Tudo bem que o preto é maravilhoso, eu amo preto. Inclusive eu estou de preto, nessa série inteira eu tô com essa blusa preta. Eu amo preto, uso demais o preto, mas existe mulher que usa preto dia e noite, noite e dia. Tudo bem, o preto pode ser até o seu estilo, eu gosto de preto, uso preto, mas tem mulher que se incomoda por usar preto demais e não consegue se desvincular do preto, mas tem vontade de sair um pouco do preto. Então hoje eu vou tentar ajudar essa mulher que quer tentar sair do preto, mas não sabe como. A primeira forma dessa mulher conseguir sair um pouco do preto é inserir outros neutros, como cinza, marrom, branco e bege. Ela pode tentar inserir outros neutros ao invés do preto. A segunda forma dessa mulher sair do preto é começar a inserir cores escuras próximas ao preto, como azul marinho, vinho, verde musgo, cores que estão próximas ao preto que não vão sair tão longe do preto, que ela vai estar de certa forma colorida, mas ainda assim escura, ela não vai se sentir tão estranha. A terceira forma dessa mulher sair do preto é começar a criar looks com pontos de cor, colocando cor em apenas um elemento. Pode ser na blusa, ou na calça, ou na sobreposição, ou menos ainda, que seria a quarta forma, colocando apenas nos acessórios, no sapato, ou na bolsa, ou no cinto, ou no lenço, ou na pulseira, né? Então ela pode só criar um pontinho de cor para elaborar um look com algum elemento de cor. Dessa forma ela consegue inserir cor de uma forma muito gradual no seu look e conforme ela vai se sentindo à vontade, ela pode ir inserindo cada vez mais cor no look. Se você chega para uma pessoa que só usa preto e presenteia ela com uma roupa estampada, tenha certeza que ela não vai usar. Você não pode forçar uma pessoa que usa preto a usar uma roupa estampada, que ela não vai usar, não adianta. Você tem que ir gradativamente inserindo cor no look de uma pessoa que só usa preto. E você? Você é uma pessoa que só usa preto? Você é uma pessoa que tem dificuldade de inserir cor no seu look? Talvez essas ferramentas funcionem para você. Você usa ou não usa preto? Conta aqui que eu quero saber. Conhece alguém que só usa preto? Manda esse vídeo. Pode ser que ela vá gostar de inserir essas ferramentas no visual dela. Gostou do vídeo? Deixe seu joinha. Se você não assistiu os outros vídeos da nossa série Dramas de Estilo, eu te convido a assistir. Se você conhece alguma amiga sua que tem algum drama de estilo, compartilhe esses vídeos com ela que eu tenho certeza que ela vai gostar. Um beijo e até o nosso próximo vídeo.